Gostaria de convidar o professor Álvaro Kruger, que apresentará a nossa palestrante da primeira plenária. Bom dia a todas e todos. Em primeiro lugar, pedi desculpa pelo pequeno atraso que aconteceu. Espero que a gente, ao decorrer da manhã, a gente consiga compensar um pouquinho esse atraso, para não incomodar o almoço de vocês, não avançar muito na mesa redonda. Então, é um prazer para mim estar aqui nesse congresso e é um prazer maior ainda apresentar a professora Fernanda de Bastiani. Ela é professora adjunta no Departamento de Estatística da UFPE e professora do Programa de Pós-Graduação em Estatística. Ela é paranaense, licenciada em Matemática pelo UniOeste, no campus Cascavel, e mestrado e doutorado em Estatística na UFPE, com um período sanduíche na London Metropolitan University. E ela depois fez um pós-doutorado na PUC Chile, bolsista de produtividade do CNPq e detentora de diversos prêmios. Eu não vou tentar citar todos, vou citar apenas um dos mais recentes, prêmio L'Oréal Unesco ABC para Mulheres na Ciência, na categoria Ciências Matemáticas, e também o prêmio Johannes Kepler, da SBMAC, agora em 2022. Então, hoje ela pesquisa em estatística espacial e sobre modelos aditivos generalizados de locação de escala e forma, e é sobre isso que ela vai falar hoje. Então, professora. Bom dia. Primeiramente, gostaria de agradecer o convite para estar aqui hoje, para proferir essa palestra. Bom, como o Álvaro disse, né, eu trabalho no Departamento de Estatística, então eu vou falar um pouco para vocês sobre estatística, e com o que eu venho trabalhando desde 2013, que são modelos, os GAMOS, que são modelos aditivos generalizados de locação, escala e forma, numa abordagem moderna. Nada mais do que são modelos de regressão e que utiliza coisas muito conhecidas como métodos de mínimos quadrados, máxima verossimilhança, coisas desse tipo. Bom, eu coloquei aqui mais ou menos a apresentação, então eu vou falar um pouco da construção desses modelos, da história, até a gente chegar nesses modelos de regressão que a gente trabalha, e eu vou dar um enfoque mais para a parte da aplicação e algumas aplicações, assim, uma aplicação especial, mais simples, do que a gente pode estar fazendo com esse tipo de modelo. Bom, quando a gente fala de estatística, a gente fala muito da análise de dados. Então, primeiramente, eu queria trazer para vocês essa figura aqui desse livro de Stasinopoulos, 2022, Stasinopoulos, que foi meu orientador externo na época do sanduíche. Então, essa minha experiência com esses modelos vem de parceria com o Rigby e o Stasinopoulos. Bom, nesse material aqui tem essa figura que ela conta um pouco da história do que acontece quando a gente... aqui. Quando a gente quer fazer uma análise estatística. Então, são os procedimentos. A gente começa, primeiramente, o que a gente quer pesquisar, e a gente começa com planejamento para a gente coletar nossas informações, para a gente coletar os nossos dados. Aí a gente coleta os dados com algumas técnicas estatísticas de amostragem e então a gente vai processa. Eu ainda estou aprendendo a usar isso aqui. A gente processa os dados e aí analisa os dados. E essa análise de dados também tem diferentes técnicas. E aqui entra a parte dos modelos de regressão que eu vou falar para vocês. Ele entra mais nessa parte de análise dos dados e interpretação dos resultados. E depois a gente tem os códigos, a gente guarda os códigos, os dados, para a gente continuar pesquisas futuras. Enfim, a gente volta
para esse ciclo, para a gente entender melhor o que está acontecendo com os dados. Então, o que eu vou falar para vocês hoje se encontra nessa parte de análise de dados. Né? Análise de dados e interpretação dos resultados. E isso baseado em modelagem estatística. Utilizando os modelos de regressão. Um pouco sobre o desenvolvimento histórico. Então, acredito que a maioria de vocês conhece os modelos lineares, os modelos de regressão linear, que vem de... Assim, a gente cita Gauss, que foi o precursor disso, porque ele desenvolveu, basicamente, o método de mínimos quadrados muito utilizado aqui. E Gauss também é conhecido pela curva gaussiana, curva normal ou curva gaussiana, em homenagem a ele. Depois eu vou falar um pouco sobre as suposições que a gente utiliza nos modelos lineares, um pouco sobre os modelos lineares generalizados. Então, o Gauss foi um matemático alemão, né? Depois a gente veio para o Nelder e o Edelman em 72. Os modelos aditivos generalizados, com esses estatísticos aqui, um americano e um canadense. Depois, a gente tem os modelos de média e dispersão. Quando a gente trabalha com modelos de regressão, a gente foca, primeiramente, por exemplo, o modelo linear. A gente foca em modelar a média da distribuição. Esse é o nosso foco principal. Quando a gente chega nos modelos de dispersão e média, a gente passa a modelar também outros parâmetros da distribuição. E, depois, nos modelos aditivos generalizados de locação, escala e forma, a gente passa a ter a possibilidade de modelar todos os parâmetros da distribuição em função de variáveis explicativas, que a gente chama de informações que a gente tem também sobre aqueles dados. E a gente pode modelar, quando fala em forma, é porque a gente pode modelar também a simetria, também curtose de distribuição. Então, eu vou colocar aqui uma figura, mas, assim, quando a gente tem a distribuição, os modelos lineares, e a gente pensa na distribuição gaussiana, a gente tem que o mesmo comportamento dos dados a gente assume em todos os espaços. E, quando a gente vai para esses outros modelos aqui, a gente pode ter fatores que influenciam na simetria dos dados, e aqui a gente pode modelar também eles em função de variáveis explicativas. Bom, o que seriam os modelos de regressão linear simples? São um modelo, esse é o simples, escrito dessa maneira, um YI igual a um beta 0 mais um beta 1, XI mais um YI. Então, as variáveis explicativas que eu estou falando, aqui a gente só tem uma, que é o X. Tá? E aí os Y são os nossos erros aleatórios. E aí a gente tem algumas suposições, que os termos dos erros são não correlacionados e identicamente distribuídos. Então, veja bem, identicamente distribuídos, tendo a média zero e a variância constante. E o termo a parte linear é porque a forma que os x afetam os y é uma forma linear. Então, a gente tem essa equação onde os y são aleatórios, os x são fixos, e os betas são desconhecidos e queremos estimar. E aí, nessa estimação dos betas, é que entram os métodos de, por exemplo, os métodos de mínimos quadrados. Então, quando a gente tem a suposição aqui do modelo linear, o que acontece? Se a gente estiver modelando, por exemplo, eu vou mostrar para vocês o índice de massa corporal em função da idade. Então, quando a gente está no modelo linear, a gente tem, conforme a gente está aqui aumentando os valores de x da nossa variável explicativa, que pode ser, por exemplo, a idade, em função de, por exemplo, o índice de massa corporal, essa distribuição aqui, ó, a gente tem a forma da distribuição normal aqui. Então, ela segue sendo a mesma ao longo de quando a gente está aumentando o valor de x. E essa relação aqui, essa relação aqui linear, dos modelos lineares. Ok.
Aí agora eu trouxe os modelos de regressão linear múltipla. Então aí a gente envolve aqui mais variáveis explicativas. É só isso praticamente que muda. E a nossa suposição aqui, os erros são aleatórios, a gente continua assumindo que eles têm média zero e variância constante. Tá? E a forma que os x eles afetam os nossos y é de uma forma linear. E a gente chama em estatística os y de nossa variável resposta, nossa variável de interesse, pode ser variável de saída, né, em ciências de dados, em aprendizagem de máquina. Enfim, nas diferentes áreas, às vezes, a gente sabe, a gente só não conhece o nome que a outra área mudou o nome daquilo que a gente está falando, né? Então, na verdade, isso é uma equação linear. Ok, então, ou a gente assume, a gente pode não ter nenhuma suposição para os erros, só, assim, no sentido de distribuição. A gente pode assumir que eles têm a média zero e a variância constante, ou aí a gente pode acrescentar para quando a gente fala que a gente acrescenta isso quando a gente quer fazer inferência estatística. Então, quando a gente tem a informação de uma amostra e a gente quer fazer inferência para a população, a gente precisa começar a colocar algumas suposições a mais. Entre elas está a suposição de que os erros são normalmente distribuídos. Então, que tem a distribuição normal com a média zero e a variância constante. Quando eu falo isso, eu trouxe aqui para vocês a forma da função de densidade de probabilidade da distribuição normal. Então, por trás de tudo isso, a gente está assumindo se os dados têm distribuição normal, eles têm essa função de densidade de probabilidade por trás. Então, quando y segue uma distribuição normal, aqui, com média mi sigma 2, então, a função de densidade de probabilidade de y é dada por essa fórmula, onde os ys eles podem tomar valores no intervalo de menos infinito a infinito, mi também de menos infinito a infinito, e o sigma é positivo. E sigma está atrelado, sigma 2 é justamente a variância da distribuição normal, e a média e a variância não são nada mais do que momentos da distribuição. Então, a média é o primeiro momento, a variância ela depende do primeiro e segundo momento, ou também é o segundo momento centrado da distribuição. E aí, aqui, a característica da distribuição normal, ela é uma distribuição simétrica. Então, aquela figura que eu coloquei aqui para vocês, que estava colocando a distribuição normal, o tempo todo a gente também está assumindo essa simetria. Agora, ela está centrada no zero, né, que é a média dessa distribuição, e aí, conforme o valor de... Eu coloquei para três valores diferentes de sigma, aí, para a gente ver como é que ela muda. Então, o sigma ele altera a distribuição somente no que a gente chama de caudas. Ou ela tem caudas mais curtas, ou ela tem caudas mais longas. E, quando a distribuição ela tem cauda mais longa, a gente consegue modelar melhor a curtose da distribuição. Por exemplo, em dados financeiros, a gente tem algumas coisas que sempre acontecem, digamos, utilizar o seguro. Todo mundo tem o seguro, mas ninguém quer utilizar o seguro. A utilização de um seguro do carro, por exemplo, é algo que acontece poucas vezes. Então, se a gente fosse modelar algo desse tipo, a gente precisa de uma distribuição que tenha alguma cauda mais pesada para pegar esse tipo de informação. Mas a distribuição normal ela chega até um limite, ela não consegue chegar muito longe com as caudas, mas e a gente tem outras distribuições que conseguem fazer isso. E ela é sempre simétrica. Mas o bom da distribuição normal é que ela é muito conhecida e já tem muitos resultados, então a gente não precisa ter muito trabalho. Está aí na literatura muitos resultados em relação a ela, e quando a gente está descobrindo alguma coisa, analisando alguns dados, ela é a nossa primeira tentativa aí para utilizar na suposição dos erros. Bom, aqui então, eu só trouxe também que quando a gente está supondo que os erros têm a média zero, e a gente tem, então, a gente utiliza a esperança condicional para fazer essa modelagem. E depois a gente vai aparecer aqui um abuso de notação, porque a gente costuma fazer esse abuso de notação, para utilizar aqui essa esperança condicional
de Y e dados X, a gente substitui por um Y chapéu. E aí, quando a gente começa a colocar essa esperança condicional, que é, essa, que é uma integral, né? É um beta zero mais um beta 1 x1 i mais um beta p x1 p. Então, a gente tem p variáveis explicativas aqui, ou, de uma forma geral, a gente pode escrever dessa maneira aqui. Enfim, e aí, na forma matricial também, que a gente tem uma equação linear, e a gente pode escrever de uma forma matricial para facilitar também a nossa vida. Escrevendo aqui, y é o nosso vetor de variáveis respostas, x é a matriz de variáveis explicativa, beta é um vetor n por, p por 1, ou p mais 1, né, porque a gente tem o beta zero, do que a gente vai estimar pelos métodos, algum método de estimação, mais um erro. E o importante é notar aqui que o nosso erro também pode ser escrito como y menos 1x beta. E aqui nesses erros, é isso aqui que a gente utiliza muitas vezes para a gente verificar se as nossas suposições estão sendo satisfeitas. Então, se a gente assumiu a normalidade dos erros, a gente olha para isso aqui e a gente verifica se os nossos erros, os nossos resíduos, no caso, depois, né, de estimado, quando a gente coloca um chapéu nele, né, aí a gente verifica se eles se aproximam de uma distribuição normal. E está tudo certo com o que a gente está fazendo. Bom, e aí, muito conhecido o método de mínimos quadrados, a gente tenta minimizar isso aqui, ou então, quando a gente está assumindo a distribuição, a suposição da normalidade, a gente pode utilizar o método de máxima verossimilhança e tentar encontrar os valores de beta chapéu e sigma 2 chapéu que maximizam essa função de verossimilhança. Enfim, aí, pensando aqui nesse exemplo aqui, o que a gente quer fazer? A gente tem aqui, são os dados de índice de BMI, que é índice de massa corporal. E a gente tem aqui para a idade de crianças, assim, de adolescentes, de 10 a 20 anos aqui nesse exemplo. A gente vê e a gente quiser ajustar uma reta aqui, ajustar um modelo de regressão linear aqui, a gente vai encontrar... Ah, eu já coloco ele. Eu trouxe aqui só por curiosidade. Quando a gente tem um conjunto de dados, a gente quer interpretar. E aí a gente olha aqui e chama a atenção, por exemplo, esses dois valores que estão aqui em cima. Então, a gente tem uma idade aqui mais ou menos de 16 anos e o índice de massa corporal aqui deu em torno de 35. Então, chama a atenção da gente. E a gente pode olhar essa tabela aqui, muito conhecida, da Organização Mundial da Saúde, e a gente olha e sabe que, acima de 35, a gente já está em situação de obesidade. Então, se a gente fosse ajustar uma reta, a gente teria essa reta ajustada aqui, um modelo de regressão linear simples. Eu trouxe esse exemplo só com uma variável, para ficar um pouco mais simples. E aí a gente ajusta essa reta. Ok, mas será que está de acordo isso? Aí a gente utiliza aqueles resíduos que eu falei para vocês, a gente estima, né, os nossos resíduos, e aí a gente verifica em relação aos valores teóricos de uma distribuição normal, os quantis, né, da distribuição normal, com esses quantis empíricos aqui, e a gente pode observar que não tá, o que a gente quer é que fique tudo em cima dessa reta. Mas nas caudas, que a gente chama, não está... legal esse ajuste. E tem dois pontos aqui. Então, isso indica para a gente que a gente ainda não terminou nossa análise. A gente precisa procurar um pouco mais para poder fazer essa modelagem. E aí, esse é um outro gráfico que a gente... É um gráfico recente que a gente criou, porque a gente fica, ah, tudo bem, tem algum problema aqui, ah, provavelmente de assimetria, ah, provavelmente nas caudas, mas como assim? E aí, eu conheço várias distribuições, eu trouxe normal, mas a gente tem várias distribuições que podem ser candidatas. Como é que eu consigo, dentre o que eu conheço, como é que eu consigo identificar alguma distribuição para eu já chutar melhor e ir direto para resolver, para analisar melhor os meus dados e poder trazer uma interpretação deles. Aí, nesse gráfico aqui, ele especificamente fala dos momentos de assimetria e curtose.
que a assimetria, para a gente precisa do terceiro momento e para a curtose a gente precisa do quarto momento. Então, a gente tem aqui M1, foi aquele modelo que a gente ajustou, e aí aqui no ponto 0,0 é o ponto da distribuição normal. Então, é simétrico e, é o excesso de curtose, que é em relação à distribuição normal, que é a nossa referência. Então, olhando aqui, os resíduos deram aqui. Então, mostra que tem uma assimetria positiva e também uma curtose positiva. Então, eu posso ir atrás de distribuições que têm esse tipo de característica em relação à assimetria e curtose, já que eu vi que a deficiência aí na minha análise é nesse sentido. Bom, e aí mostro para vocês, eu trouxe só aqui um histograma para mostrar, escolhendo só aquela parte cinza ali, do que seria um histograma só para esse intervalo aqui, justamente onde aparece um ponto aqui mais alto. E aí eu consigo ver que a característica dos meus dados, eles são assimétricos nos valores positivos e que ela tem uma característica de conseguir modelar dados com assimetria positiva e as caudas pesadas. Quando eu falo nessas distribuições, nessas funções, densidade de probabilidade, eu estou falando de funções positivas, que a integral dela dá 1. Então, ok. Então, eu vejo que não está bem adequado para esse ponto especificamente. E aí a gente vai buscar modelos, vai aumentando a nossa complexidade, e aí a gente tem, por exemplo, os modelos lineares generalizados. O que que ele muda nos modelos lineares generalizados? Agora eu não assumo mais somente que o meu y tem distribuição normal, eu posso ter que assumir a distribuição aqui para os meus, para minha análise, eu posso assumir uma família de distribuições conhecida como família exponencial. A distribuição normal também faz parte dessa família, mas eu tenho algumas outras. E, além disso, eu tenho uma função g, que a gente chama de função de ligação, para modelar essa relação da minha média e da minha variável explicativa. Então, eu posso ter agora, aparecer uma função log, pode aparecer uma função raiz quadrada, para verificar essa relação aqui. Mas a gente continua focando na média, né? No parâmetro, em um parâmetro da distribuição, no parâmetro mi, nessa média. Mas aí eu tenho essa família de distribuições, que inclui a distribuição normal, distribuição gama, distribuição gaussiana inversa, Poisson binomial. Vejam que agora passaram a aparecer distribuições também discretas, a distribuição normal, uma distribuição contínua, a distribuição binomial, uma distribuição discreta, por exemplo, a distribuição gama, enfim, várias distribuições que seguem certas características. E aí eu trouxe aqui a distribuição gama, qual seria a característica dela? É uma função que ela é positiva, a integral dela dá 1, e ela pode ser para valores aqui positivos, que são as características dos meus dados, o índice de massa corporal são valores positivos, e ela tem o parâmetro mi e o parâmetro sigma. E ela é boa para modelar valores, dados que têm assimetria positiva. Ela tem essa característica aqui, então combina, de certa forma, com aquela característica desse histograma aqui que a gente viu. Então, a gente vai tendo a nossa intuição aqui com o conhecimento, vai levando a gente a considerar ela como uma candidata. E aí eu também trouxe a outra candidata, a distribuição gaussiana inversa, que ela também é para y maior que zero, e aí ela também é uma distribuição que tem 2 parâmetros e também é uma ótima candidata para quando a gente tem dados que apresentam assimetria positiva. E ela tem essa característica aqui, quando mi é igual a 1 e sigma, eu coloquei 3 valores aí para sigma. Tá? Então, dependendo do valor do sigma, eu posso ter a cauda dessa distribuição mais pesada ou não. E aí, agora, eu trago para vocês os modelos aditivos generalizados. Então, a gente viu, ele continua aqui, a gente viu os modelos lineares generalizados,
e os modelos aditivos generalizados, a gente continua assumindo essa distribuição exponencial aqui para os meus dados, que são aquelas mesmas candidatas ali mostradas anteriormente. Mas aí agora, nessa relação do parâmetro mi, dessa função de ligação de g de mi, em relação aos meus x betas, agora eu vou considerar funções que a gente chama funções de suavização, que podem ser funções não lineares. E aí aqui a gente pode modelar, inclusive, dados espaciais, splines cúbicos, enfim, tem diversas candidatas aqui de funções de suavização. E aí, quem entende muito de função, de repente pode trazer até alguma novidade aqui. Os estatísticos utilizam essas funções, mas tem tal função na matemática que tem propriedades bem interessantes que ia funcionar muito melhor, ou ia simplificar aquele problema, enfim. E aí, algumas candidatas que a gente mais utiliza são os splines penalizados. A gente pode considerar aqui efeitos espaciais. Então, aqueles splines eu coloquei de uma dimensão para uma variável explicativa. Mas eu poderia, dependendo do tipo de dado que eu tivesse, se eu souber a localização dos dados, eu estiver trabalhando com um problema que envolve um georreferenciamento, poderia estar utilizando efeitos espaciais e considerando as coordenadas geográficas. Termos de coeficiente de superfícies de interação, campos aleatórios aqui, né? Campos aleatórios de Markov gaussianos, que aí eu utilizo a ideia de cadeia de Markov, enfim, tem uma infinidade de opções aí. E aí, agora eu trago para vocês de novo os dados. Eu tinha trazido para vocês, para ajustar aquele modelo linear, eu trouxe só um recorte daqueles dados, de 10 a 20 anos. Mas esses dados envolvem a idade de 0 a 21, quase 22 anos, porque estão em meses ali nos dados, até 21, alguma coisa. E a gente vê claramente que essa relação não é linear, da idade e do índice de massa corporal. Então, a gente realmente precisa de algum modelo que consiga modelar essa relação não linear entre a minha idade com o meu índice de massa corporal e ainda alguma distribuição aqui que consiga ter umas caudas mais pesadas e conseguir modelar essa simetria positiva que a gente viu para esse pedaço que estava aqui assim, né? E aí, aqui fica mais concentrado, menos disperso e tem uma dispersão maior aqui. Então, preciso que a minha distribuição ela também se modifique em relação a isso. Tá, então, esse conjunto de dados aqui, ele tem outras variáveis também disponíveis, ele tem o peso, tem a altura, e para a gente modelar o índice de massa corporal, a gente pode, para ficar um pouco mais complexo, a gente pode considerar outras variáveis. A Organização Mundial da Saúde, ela utiliza, inclusive, a circunferência da cabeça, outras informações aí para fazer as curvas de crescimento e aí dá esse retorno para os pediatras, que é o que eles utilizam para verificar se o crescimento da criança tá saudável. Enfim, aí esses dados aqui foram especificamente ali de um estudo na Holanda, e tem um total de 7.294 observações e estão disponíveis. Bom, estou mostrando para vocês a metodologia, mas quem tiver interesse em utilizar, tudo isso está disponível no R. E aí tem vários pacotes envolvendo os gamos. Tem um pacote para os dados, tem um pacote para modelagem, tem um pacote para questões espaciais, tem um pacote para gráficos. Enfim, tem mais de 10 pacotes disponíveis relacionados ao GAMOS. Bom, e aí a gente ajustou aqui, agora considerando as funções de suavização e considerando a distribuição gaussiana inversa. A gente faz esse ajuste aqui e a gente já consegue aqui, ó, considerando a distribuição gaussiana inversa e funções de suavização, a gente já consegue pegar essa subida aqui, depois essa descida e sobe novamente aqui. Então, a gente realmente não dava para modelar tudo isso com um modelo de regressão linear. Mas será que está adequado?
Bom, aí eu trouxe aquele ajuste, mas a gente fez utilizando as três distribuições que eu mencionei para vocês. Bom, a normal, a gama e a gaussiana inversa. E aí, de novo, aquele gráfico que a gente chama de Kekeplot. E aí a gente vê que aqui na cauda, de novo, não está muito bacana esse ajuste. Se a gente quiser uma análise bem feita, né, a gente precisa continuar pesquisando mais. E aí eu trouxe de novo aquele gráfico para vocês e continua a modelagem. Apesar de estar considerando distribuições boas candidatas para modelar dados com assimetria positiva, ainda posso verificar aqui que os resíduos aqui eles continuam apresentando um problema de assimetria positiva e de excesso de curtose positivo. Aí, já trazendo aqui uma candidata, já que a gente... aqui eu ainda estou trazendo a gaussiana inversa. Se eu tivesse considerado a gaussiana inversa, eu teria essas curvas aqui de crescimento para diferentes centis aí, né? Que é basicamente a referência que a Organização Mundial da Saúde utiliza para esse tipo de curva de crescimento. Então, a gente teria construído essas curvas de crescimento para esses 100 percentis aqui, de 3, 10, 25, 50, 75, 90 e 97. E aí, a gente, quando a gente quer fazer um diagnóstico, ou o médico quer fazer um diagnóstico, ele olha para essa curva e vê se tá, onde é que está o índice de massa corporal da criança, se está por aqui, se ela está crescendo, a gente verifica se ela está crescendo, né? Ou o índice de massa corporal, no caso, está indo sempre no mesmo centil dela. E o centil, o que é isso? Ele é, assim, quando a gente fala o 100 percentil de uma variável aleatória y, é o valor de y tal que a probabilidade de y ser menor ou igual a y é igual a 1p. Então, é isso que a gente está apresentando aqui. A gente poderia, então, também pensar, tem um problema ali, a dispersão, a simetria. Tem, antes de chegar nos gamos, tem também os modelos de média dispersão. Então, veja bem que aqui a gente coloca, tem mais de uma função de ligação, e a gente modela não só o parâmetro mi, como a gente modela o sigma em função dessas variáveis explicativas. Mas é aqui a gente não tem funções de suavização para a gente considerar. E aí a gente pode chegar, então, nos gamos, que aí aqui, sim, a gente pode modelar todos os parâmetros da distribuição como funções dessas variáveis explicativas. Aqui eu trouxe até 4, no pacote do R ele consegue incluir até 4, mas, teoricamente, não tem essa limitação. E aí a gente consegue modelar todos os parâmetros da distribuição, esse D aqui pode ser qualquer distribuição. Então, existem pessoas que criam novas distribuições, né, com funções de densidade de probabilidade seguindo as suas características. Às vezes eu tenho um conjunto de dados muito complicado que tem tais características, não conheço uma distribuição para isso. Quem tem habilidade com isso pode criar uma nova distribuição, colocar aqui no software e modelar seus dados, inclusive o Rigby mesmo, para a Organização Mundial da Saúde, que eles pediram para... Bom, tinha lá para fazer as curvas de crescimento das crianças. O Rigby e o Stasinopoulos, eles criaram uma nova distribuição chamada Boxcock Exponencial Potência, BCPE, porque os dados precisavam de um pouquinho mais de caudas mais pesadas para fazer essa modelagem, e é o que é utilizado até hoje para essas curvas de crescimento que os pediatras utilizam. Enfim, aí pode ser qualquer distribuição, se você criar uma distribuição nova, e aí você pode modelar todos os parâmetros dessa distribuição em função dessas variáveis explicativas e considerando diferentes funções de suavização para cada uma desses parâmetros da distribuição. E aí, algumas distribuições que já estão disponíveis, elas conseguem pegar diferentes características,
ter simetria, simetria direita, esquerda, curtose positiva, negativa, diferentes combinações. Esse aqui é um exemplo de uma distribuição chamada exponencial potência assimétrica. E aí o que acontece? Com os modelos gamos, a gente consegue considerar diferentes distribuições. Conforme a gente aumenta o valor de x, a gente consegue considerar diferentes distribuições aqui. Por exemplo, aqui a gente vê que vai mudando de uma distribuição com a simetria positiva até uma distribuição simétrica. Então, conforme você aumenta os valores da variável explicativa aqui, que poderia ser a idade, por exemplo, a gente consegue considerar diferentes formas para essa distribuição. Tá? Então, aqui no primeiro, na primeira figura, a gente consegue ver o que seria para as suposições de um modelo linear e como seriam as suposições para o modelo gamos, né? Então, a gente fica sempre com a mesma distribuição aqui, simétrica. Conforme a gente aumenta o valor da variável x, a distribuição permanece a mesma. E nos gamos, a gente consegue modificar essa relação. E aqui a gente vê que é um crescimento linear. E aqui a gente consegue, inclusive, considerar as funções de suavização e ter essa suavização aqui. Tá? Então, eu trouxe para vocês a distribuição Box-Cox-T, só a equação dela. Ela também é uma ótima candidata para dados com assimetria positiva, mas ela tem um parâmetro a mais aqui, ela tem um parâmetro tal, e ela consegue modelar também a curtose dos dados, consegue chegar com caudas mais pesadas aí. E, enfim, eu trouxe ela porque é a que a gente vai acabar utilizando para modelar os dados. Ela tem, a gente pode ver essa característica dela, mas conforme a gente tem vários parâmetros para modificar aí e para ver a forma dessa distribuição. Então, se a gente tivesse ajustado a Box-Cox-T, a gente teria essa curva aqui. É muito parecida a olho, né? A gente vê com o que a gente tinha ajustado com a gaussiana inversa, mas se a gente verificar o gráfico aqui dos resíduos, o QQplot, a gente verifica que agora ficou praticamente tudo em cima dessa linha aqui, então a gente fica mais satisfeito com a nossa análise dos resíduos aí para considerar esse nosso modelo como um modelo final. Tá? E aí, voltando para esse gráfico, a gente pode verificar que está tudo ok em relação à modelagem, em relação à assimetria e à curtose. A gente não perdeu nada nesse ponto. E aí, essas seriam as curvas de Sentis aí, considerando esse modelo como um modelo final para analisar esses dados do índice de massa corporal. Tá? Então, a gente pode ver assim, que valores que estão aqui abaixo. A gente pode ver questões de algum problema, né? Porque está muito abaixo dessa curva aqui, abaixo desse valor 3 aqui. Então, é para pesquisar por que está acontecendo isso, né? Por que essas crianças estão aqui nesse ponto? E essas aqui, por que elas estão obesas? Enfim, aí você identifica com essas curvas aqui as características, você verifica, por exemplo, o paciente, no caso, né, o médico vai verificar onde que o paciente está e se precisa investigar o que é que está acontecendo com ele, se ele está com algum, se ele tá com um crescimento saudável ou não. Bom, enfim, eu trouxe um exemplo que eu considero assim. Tentei trazer para vocês o que a gente poderia estar fazendo, né? Quando a gente tem só a idade e o índice de massa corporal. Mas a gente tem diversas aplicações que a gente pode estar fazendo com gamos. Essas aplicações foram outras pessoas que fizeram e utilizaram o gamos. Por exemplo, em setor financeiro, para modelagem de risco. Por quê? Porque como o gamos tem essa flexibilidade, ele consegue modelar, inclusive, fatores mais extremos, né? Então, por exemplo, esse é o FMI, né? O Fundo Monetário Internacional também utilizou o gamos para verificar a economia aí em 2015, né? Então, os modelos gamos para o sistema financeiro aí americano sugeriu que
o setor, né, de risco de crédito influencia aqui, essa interconectividade aqui é significante e geralmente é não linear. Outras aplicações, por exemplo, ainda utiliza até hoje, né, o banco, esse banco aqui utiliza os gamos. Então, os bancos, o sistema financeiro utiliza muito os gamos para análise dos seus dados, porque o setor financeiro exige, né, essa maior flexibilidade aí, que coisas muito surpresas podem acontecer aí. Enfim, o sistema também aqui de água aqui, da região da Inglaterra. E aí eu trouxe para vocês, essas figuras são oficiais da Organização Mundial da Saúde em relação às curvas de crescimento aí para meninos e para meninos. Essas fotos eu tirei mesmo do site oficial lá da Organização Mundial da Saúde. Enfim, para a gente concluir aqui, a gente tem, então, que esses modelos são modelos estatísticos bem flexíveis, eles têm a sua complexidade, então, a gente tem que estar escolhendo quais são as variáveis explicativas, qual a distribuição, quais são as funções de suavização, mas a gente utiliza essas ferramentas, aí, esses gráficos, ou a gente vai também criando gráficos que vão ajudando a gente a deixar isso mais menos complexo, diria. Né? E se a gente tiver um modelo simples e um modelo mais complexo que satisfazem a nossa análise, a gente escolhe o mais simples, com certeza. Ou então também aquele modelo que vai ajudar a gente na interpretação, que também não adianta a gente aumentar muito a complexidade da nossa análise e a gente perder a interpretação. Quando a gente está fazendo uma análise de dados, a gente está preocupado em conseguir devolver uma boa interpretação dos resultados e uma interpretação coerente. Então, a gente trabalha no sentido de ser paramétrico, no sentido que a gente assume uma distribuição, mas a gente pode modelar todos os parâmetros da distribuição. A gente tem uma variedade de termos aditivos que a gente pode estar considerando. A gente tem... pode ser, a gente acredita que pode ser facilmente introduzido para os estudantes, partindo os modelos lineares e tudo mais, porque já tem todo os pacotes disponíveis de forma gratuita e de forma livre. Então, quem também gosta de programar, pode colocar lá as suas novas funções e utilizar. A gente consegue trabalhar com dados que têm caudas pesadas, assimetria, excesso de zeros, que muitas vezes é um problema, superdispersão. Enfim, então, a gente se pergunta, né, quando está analisando, que tipo de distribuição é apropriada para a minha variável resposta, quais as variáveis explicativas que eu devo selecionar para modelar cada um dos parâmetros, como essas variáveis afetam a distribuição das minhas variáveis respostas, porque a gente viu que a gente tem lá uma esperança condicional. Então, quando a gente considera essas variáveis explicativas, a gente está afetando, né, a nossa modelagem, essa nossa esperança condicional. E que funções de ligação a gente deve estar utilizando. E aí, quem tiver mais interesse, eu trouxe aqui a capa dessas referências, desse livro de 2017, do Rigby Stasinopoulos, sobre os gamos e como utilizar os gamos no R, e um livro, talvez esse chame mais a atenção de vocês, porque fala de várias, são mais de 100 distribuições aqui disponíveis, e aí como essas distribuições podem estar sendo utilizadas no gamos. E aí, para quem gosta de probabilidade, né, aqui tem alguma coisa para estar pesquisando. Enfim, essas são algumas das referências e muito obrigada. Excelente palestra, Fernanda, obrigado. Vamos abrir para perguntas. Por favor.
microfone está ali? Está ali, está ali. Está vindo o microfone? Estou perdido. Oi. Tá. Bom dia, obrigado pela palestra. Você citou em algum momento da apresentação que quando os dados começam a aumentar, você pode usar mais de um modelo para os mesmos dados, né? Eu queria que você pudesse explicar um pouquinho mais sobre isso. E também que uma coisa que eu tive a impressão é que a CEL está sempre trabalhando com dados fixos, né? Acontece que, às vezes, a gente tem uma primeira observação e depois uma segunda observação que expande a quantidade de informação que a gente tem. A gente poderia aproveitar o modelo que a gente já fez anteriormente a partir desses novos dados de observação, sei lá, com inferência bayesiana ou algo assim? Eram as duas perguntas que eu tinha a fazer. Obrigada pela sua pergunta. Em relação a essa questão dinâmica, né, dos dados, a gente poderia utilizar um primeiro modelo como, a gente diria, como um chute inicial, para a gente considerar numa segunda análise, né? Se a gente está fazendo uma análise bayesiana, essa informação, a priori, ela é bem, bem importante. Mas aí essa parte, isso que eu apresentei para vocês não tem nada de bayesiano ainda, mas aí todas essas distribuições elas podem também ser utilizadas no contexto bayesiano e tem se trabalhado nisso para trazer esse conteúdo aí. Eu acho que até o ano que vem, como que a gente pode utilizar essas distribuições assim no contexto bayesiano? Na verdade, quando a gente está fazendo... Eu falei que não tinha nada de bayesiano, mas tem um resultado que, na verdade, coincide com o resultado bayesiano. Esses estimadores que a gente faz, porque aí eu não trouxe a parte do algoritmo de estimação, mas a gente tem um hiperparâmetro, parâmetro lambda, né, para a gente controlar o quanto de suavização a gente quer ou não. Ele é um MAP, né, que é o mesmo resultado que a gente tem em bayesiana. E em relação à sua primeira pergunta, eu não sei se ficou, não sei se eu respondi a sua segunda pergunta, mas em relação à sua pergunta, não ficou muito claro. Quando você aumenta os dados, quando você aumenta o número de observações, geralmente você pode considerar modelos mais flexíveis e provavelmente você precise de maior flexibilidade aí que você para essa modelagem. Se você quiser repetir, reformular a pergunta, porque eu não consegui captar direito, desculpa. Qual pergunta para repetir? A primeira. É porque você mostrou uma distribuição e você disse que, em parte do gráfico, ela tinha um comportamento e, em outra parte, ela tinha outro. E você citou que a gente poderia usar modelos diferentes em cada parte. Eu não vou lembrar o número do slide. Ah, é quando tinha aquela curva que era, ela crescia no início e depois ela mudava, né? Sim, era uma Pronto. Curva com... Aí você pode estar utilizando, sim, diferentes funções de suavização, inclusive, para diferentes partes. Você pode utilizar polinômios por partes, né? É um exemplo de função de suavização que a gente pode estar considerando. E aí você pode estar considerando mistura de distribuições também, pode estar considerando isso. Tem um pacote que é o gamos.mx para estar pensando nessa mistura de distribuições. Obrigada. Mais uma pergunta? Bom dia, eu sou a Cristiane, aqui UFPA/UFC. Fernanda, eu adorei a sua apresentação, foi uma apresentação assim, muito clara, que eu acho que para o grande público a gente conseguiu acompanhar bem. Eu tenho três perguntas. Bom, a primeira é com relação a possíveis outliers. Aqueles pontinhos que estavam muito discrepantes
né? Eu vi que, na sua análise, você admitiu eles dentro do seu conjunto de dados. Eu trabalho com modelos em telecomunicações. E lá a gente costuma tirar, né, os outliers. E aí eu queria saber se isso deve ser feito, já vendo que, por exemplo, aquela criança gordinha, ela existe de fato ali. Ela é uma criança que ela existe. Agora, a gente, nas telecomunicações, a gente não sabe até que ponto aquele sinal que a gente está recebendo é de fato um sinal ou é ruído. E até que ponto aquele sinal vai servir de fato para o meu conjunto, né? Como ele deve ser analisado? Então, eu olhando aqui, poxa, considerou todos os dados, será que eu estou fazendo alguma bobeira nos meus modelos? Então, a minha primeira pergunta é essa. A segunda pergunta é com relação à complexidade da função. Como você disse, a gente pode estar criando funções cada vez mais complexas para modelar situações da realidade. E, assim, as coisas que eu aprendi, a gente sempre procurava por modelos mais simples. Por exemplo, polinomiais de menor grau, que pudessem ser realmente, que a gente pudesse fornecer informações, mas que com uma matemática mais simples. E aí eu fico me perguntando até que ponto, de fato, a gente deve optar por um modelo mais complexo. Até quão complexo a gente pode estar adotando isso? E a minha terceira pergunta é como é que a gente chega, como é que a gente acessa melhor o GAMLESS, é isso? Né? Como é que a gente pode estar tendo acesso e conhecendo um pouco mais a respeito dele? Obrigada. Obrigada pelas suas perguntas. Vamos ver se eu lembro a primeira, foi sobre outliers, né? Bom, sobre outliers, o que eu recomendo é que você não deve retirar ele do seu modelo. Muitas vezes, ele é a informação mais, uma das informações mais preciosas que você tem, que te aponta para alguma coisa. Você retira assim, do modelo se você descobriu que aquele outlier foi um erro. Se a anotação errada numa tabela, alguma coisa, alguém fez um Ctrl-C, Ctrl-V e colocou um zero a mais e aquilo lá estava errado, aí ok, não faz parte. Mas, se ele faz parte do observado, se ele for verdadeiro, é interessante que você tente modelar ele de alguma forma, que ele está trazendo informação para o seu problema. Muitas vezes, ele pode estar dizendo para você, não, isso que você está considerando para modelar não é o mais adequado, né? A gente diz assim que todos os modelos são errados, mas um deles se aproxima melhor para te ajudar a interpretar seu problema aí. Então, nesse sentido, aí juntando com as suas próximas perguntas, você pode começar devagar, né? Não colocando toda essa complexidade. Primeiro, se você não conseguiu ajustar aquele... Se você faz um modelo de regressão linear, às vezes faz já um box plot, você já identifica esses outliers. Aí tem diagnósticos de influência que você pode estar verificando. O que eu, quando comecei a utilizar o GAMLESS, eu trabalhava com diagnósticos de influência. Então, eu trabalhava especificamente com formas diferentes de detectar os outliers e trabalhar com os outliers. Aí, quando eu cheguei no GAMLESS, eu vi que você quase não tem outlier, assim, ponto influente, no caso, que vai influenciar a sua análise, porque o GAMLESS vai conseguindo captar esse tipo de coisa. Aí eu queria colocar o que eu conhecia, né? E não tinha muito espaço para isso. E aí você pode começar de uma forma mais assim. Primeiro, vou conhecer uma distribuição nova, vejo as características, será que aquilo funciona para minha análise ou não? Eu vou testar uma nova função de suavização, vou modelar só um parâmetro, dois parâmetros. Começa de uma forma, crescendo assim, de uma forma que você consiga saber o que você está fazendo. E aí tem essas duas referências, tem um artigo deles de 2005 e tem essas duas referências, são dois livros. A ideia dos livros foi ser para utilizar mesmo, principalmente esse de 2017, ele tem as funções e como você utiliza e tem alguma interpretação desses resultados. Eu acho que esse seria... E tem tudo no R, está tudo disponível, aí tem que conhecer um pouco dessa linguagem de programação, mas está tudo disponível e aberto. E qualquer coisa dá para mandar um e-mail tirando alguma dúvida também. Eu que agradeço.
A gente tem mais uma pergunta. Devido ao avançado da hora, eu vou pedir que tente ser breve, se possível. Hi, I have a very short question. Has this model been applied to financial systems in Brazil? Because you cited some instances of United States and England, yeah? So, has this model been applied for financial, to study financial system in Brazil? If it has already been used in Brazil? Not at my knowledge. Yeah. I don't know this. Not for me, and I haven't seen a paper using something like this in Brazil yet. But maybe because now recently I saw someone using GAMOS to do some statistical modeling about the coronavirus. I saw something in Nature recently about neuroimage, but I never seen about what you're asking me about. Sorry. Muito rapidamente, só para incluir os que não falam inglês, o professor perguntou se tinha sido implementado na modelagem financeira no Brasil, e a professora respondeu que na parte financeira ela não tinha conhecimento, mas que tinha conhecimento em outras áreas, como COVID-19 e na natureza. Imagens neurais. Imagens neurais, exato. Então, muito obrigado de novo, Fernanda. Vamos agradecer a professora novamente. Obrigada. Nesse momento, a gente vai ver um vídeo promocional da Sociedade Brasileira de Matemática. Pensar em matemática é estar diante de algo complexo, de difícil entendimento? Enquanto para muitas pessoas esta pode ser a resposta, nós a enxergamos com total admiração. Como a ciência que responde e soluciona. Grandes feitos sempre tiveram e terão seus alicerces na matemática. Existimos para ser essa ligação entre a ciência e os seus cientistas. Criada em 1969, a Sociedade Brasileira de Matemática estabeleceu um marco histórico para a transferência de conhecimento nessa área. A sede fica no mesmo prédio do INPA, na cidade do Rio de Janeiro, em salas que guardam grandes relíquias, indagações, pesquisas, descobertas transformadas em centenas de publicações. Como a coleção Professor de Matemática, obra que orienta professores e alunos com a mesma genialidade de outras centenas de livros que se tornaram verdadeiros best-sellers e referências de pesquisa e ensino. Aqui está um dos treinamentos mais sérios para preparar alunos para o programa Olimpíada Brasileira de Matemática. A UBMEP é outra competição que conta com o nosso apoio. Em parceria com a SBMAC, criamos a Comissão de Gênero e Diversidade, que propõe e divulga iniciativas que estimulem a redução das diferenças de gênero e raça. Também olhamos desde cedo para as meninas, dando suporte ao torneio Meninas na Matemática TM2. Uma das ações educacionais mais bem-sucedidas da SBM é o ProfMat, voltado aos professores da educação básica, especialmente de escolas públicas e que busquem aprimoramento profissional. Organizamos e apoiamos uma série de eventos. Desde 2002, em anos pares, ocorre a Bienal de Matemática, essencial na disseminação do conhecimento e intercâmbio científico. Fortalecendo as redes de pesquisas, os colóquios passam por 5 grandes regiões. Lives são outros exemplos de eventos referências. Já a colaboração de pesquisadores brasileiros com seus colegas do exterior é facilitada por meio da organização das Joint Meetings. Honramos os esforços de talentos e reconhecemos suas pesquisas em diferentes premiações, como o Prêmio SBM, o Elon Lages Lima e o Prêmio Gutierrez. Estar associado à SBM é compactuar, contribuir e se beneficiar de todas essas ações focadas no crescimento da ciência matemática no país, contando com vantagens exclusivas. Sócio efetivo é uma categoria destinada a bacharéis, licenciados, mestres e doutores em matemática ou áreas afins. Aspirante a associado.
Alunos de cursos universitários ou ganhadores de premiação em Olimpíadas de Matemática podem usufruir dos benefícios de um associado até a conclusão do curso universitário ou por 6 anos. Grandes mentes da matemática, cujos trabalhos trouxeram impactos para o desenvolvimento da área, são eleitos associados honorários e beneméritos. Para os associados institucionais, são 3 categorias. Na Diamante está inclusa a isenção de taxa de inscrição em eventos nacionais da SBM e outros benefícios. Optando pelas categorias Ouro ou Prata, as instituições poderão contribuir com valores menores, mas ainda assim contar com muitas vantagens. Detalhes de valores, condições e como se tornar um sócio SBM estão em nosso site e redes sociais. A Sociedade Brasileira de Matemática também conta com um mecanismo para os apoiadores ajudarem nas atividades da organização. Acessem nessa página do site. As contribuições significam dar suporte à SBM em seus diversos projetos, como ajudar a manter o Brasil no Grupo 5 da União Matemática Internacional, garantindo voz nas decisões mundiais e conferindo maior reconhecimento e prestígio aos nossos pesquisadores na comunidade científica mundial. A SBM é soma, é a congregação de pessoas e realizações em torno de infinitas possibilidades de evolução, representadas por fórmulas, algoritmos, que nem todos podem enxergar ou compreender, mas que estão em tudo, porque a matemática está em tudo. Nesse momento, passamos a palavra à professora doutora Joelma Morbá, que apresentará o palestrante da segunda plenária do dia.